Fala, meus amigos! Tudo bem com vocês? Olá! Olha eu aqui, Johnny, novamente, e eu tô com um novo vídeo. Bom, hoje eu vim falar de um perfume que é classificado como um perfume feminino, gourmand amadeirado, lançado pelo Boticário no ano de 2018, que é esse aqui, o Coffee Duo Woman. Bom, meus amigos, vocês que já gostam de vídeos de perfumes ou de mim, deixa aquele like para dar uma moral aí pro nosso canal. Quem ama vídeos de perfumes e ainda não é inscrito, inscreva-se e já clique no sininho para receber as notificações. Quem me segue no Instagram, que é @JohnnyTognelli, fica por dentro de tudo que vai acontecer no nosso canal, acompanha as minhas loucuradas e de quebra eu ainda faço sorteios de perfumes por lá, ok? Então vim cumprir uma promessa para vocês, que é gravar a resenha dessa maravilha aqui, desse perfume de O Boticário. Vou falar para vocês, em minha opinião, foi um dos melhores perfumes lançamentos do Boticário de 2018. Esse perfume, no dia que eu gravei essa resenha, ele estava em liquidação por R$ 99, porém o preço normal dele custa R$ 130. Então, o que eu vou falar desse perfume, que é ultra mega cremoso? É um perfume assim, você gosta de perfume cremoso? Esse perfume é uma ótima pedida. Galera, esse perfume abre com umas notas frutais. Você sente uma coisa frutal, especialmente um frutal de frutas negras. E um toque de bergamota para trazer um pouco mais de frescor a esse perfume. E o que eu acho engraçado é que aqui dentro tem uma nota de uma lavanda, sabe? Uma lavanda bem provençal, bem obscura mesmo. Só que o que eu acho engraçado é que quando eu borrifo esse perfume, eu sinto mais o cheiro frutal. O cheiro da lavanda eu até consigo sentir, mas no começo ele é um pouco mais discreto. Depois que passa aí meia hora, uma hora, essa nota de lavanda fica muito mais evidente. O que eu acho engraçado é que essas notas de saída, elas tendem a desaparecer conforme vai passando o tempo. E aqui a nota de lavanda foi bem o oposto, não é? Ela começa mais tímida e conforme vai passando aí o tempo, né, meia hora, uma hora, ela fica em mais evidência. E ele tem um coração bem floral, sabe? Eu sinto esse perfume abrir bem frutal, como eu falei, e ao mesmo tempo floral, sabe? Essa coisa de jasmim sambac, que traz uma maciez para esse perfume, deixa esse perfume ainda bem cremoso, junto com um toque de ylang ylang. Eu falo que nas minhas narinas o ylang ylang tem um cheiro que de longe me lembra um pouco de banana, entendeu? De casca de banana. Então ele tem essa coisa narcótica, um aroma bem intoxicante, viciante. E fora que a nota de ylang ylang é afrodisíaca. Uma coisa que eu acho bem engraçado nesse perfume, nessa linha Coffee Duo, que eles misturam café com uma outra bebida, né? E formam uma nova bebida. Então, por isso que o nome é Duo. Então, aqui tem aquela coisa de latte macchiato, que traz uma cremosidade do café com leite. Então, esse perfume tem um acorde bem lactônico, né? Do leite, bem cremoso, com um toque de café. Então, esse perfume é bem engraçado por isso. Eu acho isso muito interessante, que deixa esse perfume mais cremoso. E para deixar esse perfume mais cremoso ainda, tem um toque de sândalo. O sândalo é aquela madeira adocicada, cremosa. E esse perfume também tem um almíscar, que deixa uma certa maciez nesse perfume. E para reforçar esse toque amadeirado, ele tem um fundinho de jasmim e também um toque de benjoim, para deixar esse perfume mais oriental, mais quente, balsâmico. Então esse perfume, assim, gente, ele é doce. Não vou dizer que ele é tão doce quanto o Egeo Douce, mas ele é um perfume doce. É para quem gosta de um perfume doce, gourmand, cremoso. Esse perfume é muito cremoso. Eu ouso a dizer para vocês que é um dos perfumes mais cremosos que eu já conheci na minha vida. Então, vocês estão procurando um perfume bem cremoso, super indico vocês conhecerem esse perfume, que abre com esse toque frutal, com esse ar floral e também com um fundinho oriental, amadeirado, entendeu? Então, esse perfume é desse jeito. É um perfume que esquenta na pele. Por isso que eu não acho muito legal esse perfume no calor, porque ele esquenta mais ainda. Então, você já tá com calor no verão e passa esse perfume acaba esquentando mais ainda. Então eu curto usar esse perfume numa época mais fresquinha, numa época mais fria, sabe? Tá fresco, tá legal usar esse perfume. É um perfume mais noturno do que diurno e ele vai agradar muito mais a mulheres, entendeu? Mulheres aí de 25 anos pra cima. Apesar dele ser um perfume gourmand, ele não foi feito para um público adolescente, porém não importa a sua idade, se você gostou do aroma desse perfume, sinta-se à vontade para usá-lo. E galera, vou falar uma coisa para vocês. Eu não acho esse perfume uma cópia de nenhum outro perfume, porém
O cheiro da lavanda que tem nesse perfume é praticamente o cheiro idêntico da lavanda do Mont Guerlain. Quando eu sinto aquele cheiro de lavanda do Mont Guerlain, eu sinto praticamente o mesmo cheiro de lavanda que tem aqui. Mas isso não faz com que os dois perfumes fiquem ultra mega parecidos, não, tá? Eles apenas têm uma semelhança na lavanda. Galera, eu vou falar para vocês sobre fixação. Esse perfume fixa na minha pele em torno de umas 9 horas. Ele projeta, exala legal em torno de 2 horas e meia. Então eu acho esse perfume bem marcante. Uma ocasião boa para usar esse perfume é quando você quer chamar a atenção, entendeu? Apesar dele ser classificado como um perfume feminino, eu experimentei ele numa época um pouquinho mais fresca e mais fria e ele não me incomodou. Usaria esse perfume de boa. Então eu vou mostrar para vocês aqui a apresentação do Coffee Duo Woman, que é branquinho assim, vem com o nome, ó, Coffee Woman Duo, Coffee Duo Woman, o Boticário. Ele é de 100 ml, é um desodorante colônia, ou seja, a mesma coisa que um Eau de Toilette. É assim que é o frasco dele, ó, como vocês podem ver, do estilo mesmo do frasco da linha Coffee, porém aqui é dourado. Aqui em cima vem a logomarca do Boticário, assim que é o borrifador dele. Ele borrifa bem legal. Olha só como molha o braço. Exatamente como eu falei para vocês. Frutal, floral, gourmand, quente, desse jeito. Aqui embaixo do perfume vem umas especificações. Vou mostrar a caixa dele para vocês, que é essa daqui, branquinha assim, ó. Tá vendo? Aqui atrás umas especificações do produto. Bem show. E o perfume vem bem estocado aqui dentro. Então, tá aqui a apresentação do Coffee Duo Woman. Bom, meus amigos, não tendo mais nada para falar, tá aqui o Coffee Duo Woman. Deixa nos comentários o que vocês acharam desse perfume. Quem gostou desse vídeo, clique em gostei. Quem quiser compartilhar, compartilhe. Um forte abraço a todos e vejo vocês no próximo vídeo. Valeu, galera!